galera. É atrás igual um Fiat. Ah, soltou. Pegou no pedal, soltou na hora. Puta merda, sabia? Vi que eu ia perder esse peixe. Tava correndo muito no pedal. Tá bom, vai fazer o quê? Tá bom, hein? Nossa senhora, o bicho quase pulou na minha cara. Vamos ignorante, hein? Quase deu ali na minha cara. Soltou. De novo, cara. Soltou de novo o peixe, cara. Tá doido, gente. Você tá doido, tô perdendo peixe demais hoje. Hoje tá demais. Tá doido, cara. Ó, tá na pelinha. Ah, moleque. Ah, moleque. Tá na pelinha também. Aí soltou. Aí galera, ó. Ó. Frecha. É, bebê. Aqui que eu ia achar um. Tá olhando, tá olhando. Os caras gostam de uma pilha. Maluco, olha o tamanho desse saco, velho. Olha o tamanho desse saco. Misericórdia, mano. O maior que eu já peguei aqui. Posso te garantir, mano. Pô, meu passaguá é muito tenebroso, velho. Ah, moleque! Ah, moleque! Maluco, olha o tamanho. Ai, no costeiro eu pego um saco desse, cara. Tá maluco, velho. Olha o tamanho do saco, bicho. Olha aí. O tamanho dessa broa, mano. Maluco! Gigante, cara, gigante. O maior que eu já peguei aqui. É o maior. Posso te garantir. O maior que eu já peguei aqui. Cara, o tamanho. Nós vamos descobrir agora. O maior que eu peguei é 52. Aqui. 40. Aí, calma aí. Ele com a boca encostada lá no caiaque tá dando 50. Encostado lá, hein? Vou botar ele na resta. Oi. Aquele que eu peguei deu 50. Ai, meu filho. Olha que bicho doido. Ó, encostadinho. Rafael. Quase 60, viado. Aqui, ó, deve dar um. Uns 56, por aí.
Maluco, gigante, tá? Não é tão bom, não pula não, rapaz. Uns offset. Ah, moleque, tu pulou gostoso, hein? Não soltava nunca. Ah. Olha o gold. Aí, galera. Pescaria hoje é de uva, banana, chotinho. Como é que ela não fica quieto? Vai se machucar, cara. E vai me machucar também. Tu pega assim pela barriga. Não fica quieto não. Tudo. Aí galera, ó. Oi. Acho que é toda babada. A gente conhece logo quando é a batida dela. Vem batendo até pegar. Pescaria aqui hoje na lajezinha do surf. O lugar restante que sobrou pra pescar hoje. Já rodei muita coisa hoje, não achei nada. Não achei nada. Vamos aí, vamos aqui batendo a linhazinha devagar. Torcer pra que a gente ache alguma coisa aí. Não vai cortar minha linha. Fica quieto, rapaz. Ele tá vomitando, mano. Peguei baiaco doido, mas igual a esse não. Já pulou toda aí. Deixa eu botar a mão nele agora, deixa ele se bater aí. Parece que tem um cardume aí que bateu várias vezes. Muito doido. Fica quieto aí, rapaz. Vomitou o caiaque todo. Eu achei que era sago. Sago de vez. Aí veio o baiaco. Pra caramba, de siri dentro dele. Meu Deus. Ih, acabou, Jéssica. Meloso, sujou a minha cara toda de água com pedaço de siri. Deixa eu botar ele dentro do isopor, porque ele tá fazendo muita bagunça. Tá maluco? E aí, ó. Baiaca. Nossa. Sujou tudo. Aqui, ó, siri. Fresquinho, ó. Acabou de pegar o siri no fundo aí. Eita, um grandão, mas tá bom, esse aí já tá bom. Fiquei de ponta que foi só rir ali. Ó, olha o nervosismo, hein? Foi só rir a linha. Foi só rir. Vou até trouxer um pouquinho pra ele brigar. Peixe bom, tá, galera? Peixe bom e grande. Vou virar a câmera aqui pra vocês conseguirem enxergar aqui agora.
gringa. Hã? Ó, como é que vai, ó? O molinete chora. Deve ser um sargão mutante. O que é? Tá subindo. Nossa, gente. Vocês têm que ver o tamanho disso aqui. Tem que ver o tamanho desse sargo. Você tá doido? Maior que eu já peguei. Olha que eu já peguei grande, hein? Nossa senhora, é muito gigante. É muito gigante. Muito gigante esse sargão, cara. Muito, muito, muito gigante. Rodou, rodou. Ai, passou direto do passaguá. Peguei, agora eu peguei. Olha lá, galera. Ah, moleque. Olha o tamanho desse sargo, moleque. Caraca, meu irmão, muito gigante. Olha o tamanho dessa broa. Deixa eu virar aqui de quanto o sol aqui. Do lado favorável, o sol aqui, pra mostrar pra vocês aqui o tamanho dessa criança. O tamanho dessa criança. Muito gigante. Muito gigante. Muito gigante. Eita, rolou tudo aí, não. Muito gigante, com certeza um dos maiores que eu já peguei aqui. Ah, tirar um anzol dele aqui. Um dos maiores que eu já peguei aqui, tá? Ah, aqui. É, galera, hein? Vou mostrar mais uma vez pra vocês, ó. Tamanho do boneco. Ah, moleque. Ah, moleque. De novo. Mas é pequeno agora aí. Vamos ver o que, que é. Ah, é sarguinho pequeno. Ó, o MC pegou de novo. Olha. Aí, ó. Bora. Tenta pegar um ao vivo aqui. Tá tão rápido. Foi tão rápido. Tenta pegar um ao vivo aqui. Olha, rapaz. Quieto aí. Aí liga a câmera e não quer pegar, né? Aí tá certo. E outro, galera. Aí. Sargolino filhotino. Aí. Filhotinho.